Não, foi lá, foi lá pro Chico lá, ué. Chico, você quer tomar um cafezinho? Vai ser o café primeiro? Então dá um café pra mim, eu quero sim. Toma café. Tá. Você quer com mandioca ou quer com quê? Eu quero só o café, eu já comi em casa hoje. Olha! Eu falei assim, vai que aqueles dois estão dormindo, eu fico batendo na porta, não, cara, ninguém... Vai por isso, tá cada cedo, rapaz. É ruim que a gente tá metendo. Deixa eu tomar meu café da manhã em casa, né? É ruim, Kiko. Dorme nada. Eu quero sim. A gente acorda preocupado com o compromisso da gente, legal, né? É compromisso. Ô, Chico, o Valdomiro, quando ele vê muita carne assim, ele já levanta, nem dorme. Nem dormiu. Eu vi que ele ficou excitado quando eu falei assim pra ele, não, pode ficar com todo o porco. Ele, não, você não quer um pedacinho pra você? Ele nem acreditou, né? Não, eu gosto de carne assim, mas eu não sou muito. Não, apaixonado, muito, né? Não, eu tô muito apaixonado por carne, tá, não. Bom. Eu gosto de carne, tá, mas... Bom. Tem gente que parece urubu, nunca viu carne? É. Eu não sou assim. Ô, Chico. Fala, Alessandrina. Eu vou fazer essa carne aqui. Eu vou fazer uma carne aqui. Pra mas mais carne aí? Ah, é pra leite. Ah, pra leite. Mas aí eu vou fazer um rocambola de carne moída. Ixi. Você quer filmar? E tu vai me dar mais trabalho, então. Eu quero. Mas é rapidinho. Não é isso que você quer? Enquanto você toma não, seu mas café. Enquanto você toma seu café, eu preparo. É que você tem que acompanhar lá e cá agora, né? É, não, mas então, lá ainda tá pegando. Lá não pegou ainda. O bicho tá não, pegando lá, ainda. Lá por enquanto tá aquecendo. Não, lá tá. Mas então, tu vai fazer esse negócio de rocambole agora, é? Agora, porque eu vou pôr pra sair no forno. Então tá bom. É rapidinho, Sérgio. Você falou que ia tomar o café, cadê o café? Não, mas ela falou que vai fazer o rocambole, como que eu vou tomar café? Não dá. É rapidinho. Não, vá tomando seu café. Toma o café. Não, mas, dá pra tomar dá café? Dá pra tomar seu café. Então tu fique parada aí. Eu fico parada. Eu só vou preparando as coisas aqui. Fala. Chica tá aqui, tá, o açúcar tá ali. Ô, Alessandro, o que nós vamos fazer aí? Rocambole de carne? Rocambole de carne moída. Isso é invenção de última hora sua, né? Não, faz dia que eu tô querendo fazer. Mas como eu vou fazer parlê de carne, daí eu já... E aí ia fazer. Daí eu disse assim, amanhã quando o Chico chegar eu vou fazer. Vou dar esse susto nele. Vou dar esse susto nele. E vou fazer o rocambole de carne moída. O que que vai nesse rocambole? Os seus temperos. Meus temperos. Mais a cenoura que eu tô vendo aí. E mais a cenoura, Tá, e que mais? E só. É e só? É. Tu enrola esse negócio aí e joga no forno? Enrola esse negócio aí e joga no forno. Mas se quiser, pode fazer com queijo e presunto. Tá, dá pra botar mais coisa dá ainda, dá pra pôr né? mais coisa. Não, tipo assim, se não quiser pôr... cenoura e põe, fica uma delícia também com queijo e presunto. Queijo e presunto. E cheiro verde, não vai? Vai. Vai cheiro verde. Vai cheiro verde. E um pouco de sal com alho. E um pouco de sal com alho. Quanto tem de carne aí? Um quilo, né? É, mais ou menos isso. Um quilo de qual carne? É patinho, carne moída? É patinho. Patinho. É. Isso aí tu aprendeu com qual patroa? Esse daqui eu aprendi na televisão. Na televisão? Você tá ficando muito sem vergonha, Alessandra. Eu quero as receitas da Bahia, ela me dá televisão. tem que mudar, né, Chico? É, né? Tem que progredir, né? Tem. Bom, pelo menos tu não tá usando mais Sazon, né? Aqueles molhos enlatados. Não, Sazon eu não tô usando. Tô usando comida do reino agora. Ainda bem. É verdade. Isso aí já foi um grande passo. É. Vai no papel alumínio que eu já tô vendo. Depois ali, né? Vai no papel alumínio. Vou preparar a carne aqui. Alessandrina, mas tu não para, hein? No dia que eu pensei que eu ia ficar esperando o porco assar, tu inventa esse negócio aí. Vai que parar, Chico. Vai que parar, vai que parar. Tu nem lavou a carne, já aprendeu. A carne moída não pode lavar, né, Chico? Moída tu nunca lavava? Não, carne moída não. Onde já se viu lavar carne moída? Não sei, tu lava até pensamento. Pois é, mas a carne moída não pode lavar não. Então tá bom. Porque senão acaba. Chega lá na peneira, chega lá na pia, a carne desce pelo ralo. Se eu lavar a carne moída, aí quando chegar, cadê a carne? Desceu pelo ralo. E pimenta do reino. É.
duas facas de sal. A medida da Alexandrina, duas facas de sal. Eu nem pra pegar. E uma faca de pimenta. Eu nem pra pegar uma colher, menino. É doida mesmo. O povo fala assim: olha, tudo bem, seus vídeos são muito legais, mas agora a gente quer as medidas. Eu falo assim: ó, não é com a gente, viu? Quer que eu vim pegar? Ah, é, a massa do. Olha, eu não sei mais nem o que é que eu ia pegar. Ah, o colorau, o colorau. Colorau. Eu já não sabia mais nem o que é que eu ia pegar ali dentro. Tu tá assim, é? Tá pegando qualquer coisa. Eu pegando qualquer coisa. Olha a quantidade, rico. Olha a quantidade, é bastante. Olha a quantidade, é. Tem que ficar bonito. Tem que ficar bonito. Vamos ver aqui agora. Depois que... Esse é rápido, né? Esse é rápido, mas eu ainda vou ralar a cenoura, filho. Ah, ainda tem a cenoura. Tem a cenoura. Eu já vi gente colocar uns pedaços de cenoura comprido, né? Assim, aí vai cortando. É, mas não, mas eu gosto. Esse aqui ralado. É ralado. Esse aqui eu gosto por ralado que ela fica bem unida. Não fica saindo pra fora. E aparece a cenoura ou não? Depois que corta, ela fica assim enroladinha com a cenoura no meio. Ah, com a cenoura depois no que meio. Assa. É. Entendeu? Tu deixa no meio, mas ralada, né? Mas ralada, é. Ó, deixa eu misturar aqui tudo. Tira. Alexandre, uma coisa que eu achei muito legal é que as pessoas falam assim: ah, já fiz essa receita, já fiz isso. Tem então, gente que fala assim: já fiz todas as receitas. Eu falo, gente, eles fazem mesmo. Fazem mesmo, fazem. Eu pensei que eles ligavam, que eles viam os vídeos pra dar risada só. Não, a mulher, eles falam que faz. Fala que faz, fala que faz. Tu fica toda cheia. Nossa, toda cheia. Toda cheia, Chico. Tá ensinando o mundo a cozinhar. Nossa. Era a minha vontade ela fazer isso, mas... Não aparecia o Chico, não aparecia, né? O Chico. Chico demorando. Chico! Olha aqui. Olha eu comendo carne crua. O fogo tá 1000 por hora já? 1000 por hora. 1000 por hora. Tô vendo uma fumaceira. Todo vapor. Só que eu vou dar mais uma carga. Uma carga de lenha nela ali, daí sim. Tá, mas quando você for dar essa carga, mexer aqui, tá por 2 minutos. Pra terminar. Agora é recuar o carvão do lado, deixar o meio livre e enfia a assadeira. Assadeira, né? Uhum. É, tem que livrar o meio, né? Pra livrar colocar o meio, é. Legal. Porque daí não para o aquecimento. Se deixar tirar tudo, aí eu paro o aquecimento. Aí para, né? Aí encrua a carne, como diz o caipira. Ó, já vou lá, hein? Tá bom. Olha o cocô, fala, eu aviso você. Me avisa. Tá. Pode filmar lá e cá? Não tem problema? Pode. É. Eu já não fiz tantas receitas. Você já teve dia que você fez 4 receitas, Alexandrina. Você deixa eu louco, mas eu faço. Eu gosto de coisa difícil. Oxi. Eu adoro coisa difícil. Coisa difícil. É. Vamos lá. Eu vou ralar a cenoura ali. Coisa fácil não tem muita graça. Já filmou, né, Chico? Agora eu vou virar lá. Essa é a carne que ela vai dormir no forno. É. Temperatura aquela de sempre, né? Aquela de sempre. E vai ligar o grill? Não, não precisa. Precisa não, né? Não, porque não tem pressa. Vai fazer bem devagar. Acho que isso aí mais devagarzinho fica gostoso, né? É. Viu, Gil? Vi. Filmou, Chico? Filmou, Chico. Filmei. Alexandrina, quando é que tu sabe que tá pronto? Então, quando... Não, eu... A olho. Depois de muito tempo... Depois de muito tempo... Você resolve eu tiro, olhar. Eu olho, aí eu tiro o papel alumínio pra ela ficar bem moreninha. Ah, tá. É, pra dar uma queimadinha. Pra dar uma queimadinha. Então, aí tá na bom. Hora que eu tirar o papel alumínio, aí eu chamo você. Tu me chama, tá bom? Sopadora. Sopadora. E na hora de experimentar eu quero também. Também, né, Chico? Quero ver o gosto de...
Vê o tamanho que você quer. Eu quero um terço disso aí. Esse aí é o seu. Esse Nossa, é o seu pedaço. Esse é o meu pedaço. É, o meu é... Deixa eu pôr aqui nesse pratinho mais feio. Você só quer isso aqui? Isso, é Ave só isso aí. Maria. Menos até, ixi. Faltou o molho. Eu não preciso, pra mim eu gosto assim, sequinho. Sem molho. Nossa, vocês não iam chamar eu pra comer? Não. O Valdomir é que sabe como que é. É muita emoção. É muita emoção. Aqui, Chico. Aqui, Chico. Tá bom, esse pedacinho. Não, já deu, ele fica a cenoura dentro, né? É. Fica legal. Daí eu quero, experimenta o teu aí, que eu quero saber se ficou do gosto bom. Claro que ficou, né? Na cara que ficou, né, Chico? Alexandre não faz comida ruim. Não. Olha, gente. Olha que delícia. Rocambola de carne moída. Vamos comer. Ih, tá Opa. Caindo por quê? Não quer que eu coma, mas eu vou comer. Café da manhã da Alexandre. Café da manhã. No dia do porco, rocambola de carne moída. Ela nem fala nada, né? Sem comentários. Tá muito bom. Tem comentário, mas eu quero um pouquinho de farinha aqui. E a pimenta? O povo fala assim, mas que baiana é essa que não usa pimenta? Não come pimenta. Ontem eu comi. Ontem você comeu, mas eu acho que eu não filmei. Mas agora é muito cedo pra pimenta, não é? Não. Tem hora pra pimenta, não? Tem hora pra pimenta. Ó, eu não tenho hora pra pimenta, eu não tenho hora pra farinha, eu não tenho hora pra nada. Vai lá. Aqui é a pimenta. Esse molho é aquele que a gente fez no vídeo? Esse lá? Molho é aquele que a gente fez, é. Belezinha. Ó. Coloquei demais. Jura? Colocou demais? Nossa, Chico, eu coloquei Bota demais. Bota no meu um pouquinho, joga um pouco no Nossa, meu. Nossa, Chico, Jesus. Credo, aí eu vou ficar doida. Mais do que eu já sou. Comendo pimenta. Não, eu vou pôr mais farinha. Pôr uma farinha pra diluir essa pimenta, é, né? É, porque senão eu coloquei demais. Ave Maria. Tu quer farinha, não? Pode ser, coloca farinha no meu também. É, peraí que eu vou pôr um pouquinho no seu. Jogue no meu um pouco aí. Aí, ó. Olha. Que delícia. Nossa, mãe do céu, Chico. Olha. Agora que tá bom. Agora que tá olha. Bom, né?